E aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só, a notícia da separação de Andressa e Gustavo Lima deixou em choque todos os fãs e dando assim um choque de realidade. Bem, diante disso foi feita uma análise e o recado que fica com a notícia da separação é que nós não podemos viver a imagem que os outros querem de nós. Vejam só. Muita gente se chocou nessa sexta-feira com a notícia do fim do casamento de Gustavo Lima e Andressa Suíta. O casal carregava uma representatividade enorme para todo o país. Vamos aos fatos. O Brasil acompanha a vida de Gustavo desde a adolescência. Viu diante dos olhos ele se transformar por completo, da pobreza extrema e anonimato ao topo da música nacional. O menino magrelo e desinteressante se tornou um homem forte, cheio de atitude e viralidade. Os dramas da vida dele só fizeram a história ganhar contornos de novela. A perda da irmã, a falência financeira e uma volta por cima digna do sonho americano. Portanto, Gustavo passou a representar o ideal de que o brasileiro quer para sua própria vida. Bem, pensando nisso, Andressa também não deixou por menos no quesito conto de fadas. Menina muito simples, do interior, cheia de valores, sempre bonita e que foi para a cidade grande em busca de seu espaço, sonhava em ser famosa, mas da maneira mais difícil, aquela em que seus valores não poderiam ser deixados de lado. Nunca expôs a vida pessoal e jamais se envolveu em escândalos. O encontro dos dois só poderia ser arrebatador. Ele correu atrás dela loucamente, ela esnobou e ele gamou. Andressa exigiu que Gustavo Lima largasse a vida de farra e, contrapartida, abdicou de toda sua fortuna. Pronto, o conto de fadas estava criado. O menino caipira se apaixonou pela mulher dos sonhos. O repertório mudou conforme sua vida se transformou. O casamento foi no meio do mato, com o luxo que o sucesso proporcionou. E aí vieram os filhos, um mais lindo que o outro, era a família perfeita. Mas perfeita para quem? Para nós que adoramos idealizar a vida do outro, como se lá estivesse a perfeição e não aqui. Nas nossas casas, a grama do vizinho é sempre mais verde. Gustavo e Andressa não fizeram do casamento um negócio e não nos iludiram. Se nós idealizarmos algo, a culpa foi nossa. Eles viraram reféns de uma perfeição inatingível. Nas redes sociais, eles, assim como nós, procuraram mostrar apenas o melhor. Mas é preciso entender que aquilo não é vida real, é apenas uma parte dela. O recado que fica com a notícia da separação é que nós não podemos viver da imagem que os outros querem de nós, viver do que idealizam sobre as nossas vidas. Não dá para viver uma vida de mentira só para não decepcionar o público. Pior, viver uma mentira para não destruir o sonho do outro, não o próprio sonho. Gustavo e Andressa fizeram com que a gente parasse de sonhar com um conto de fadas e descobrir que cada um é capaz de viver a sua verdade. Foram 5 anos de um belo amor, mas até aquilo que parece perfeito tem um fim. E não é necessariamente um triste fim, é apenas um fim que tinha que ser. Quem foi que disse que todo amor é eterno? A história de Gustavo e Andressa foi sim uma linda história de amor, e muitas outras ainda virão. E viva a sua, idealizando menos a dos outros. Olha aí galerinha, o que você pensa sobre isso? Se inscreva e ative as notificações. Eu vou ficando por aqui, espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.